Eu lembro de Atos 2, porque até diz que todos foram cheios do Espírito. Mas é muito bom a gente pregar sobre Atos 2, falando que eles foram cheios do Espírito Santo. Eles receberam novas línguas, falaram línguas, falaram em etnias, enfim. Mas o texto é muito claro em dizer que eles foram cheios do Espírito Santo porque estavam todos com um propósito só. Porque quem não estava no mesmo propósito foi embora, não suportou. Então vamos dizer assim: ser cheio do Espírito Santo era recompensa. E aquele povo era um povo que estava esperando há muito tempo. E a promessa era ficar até que do alto seja resplandecido de poder. Ou seja, Deus não falou quando, que horas, só falou fica e espera. Só que Deus, irmão, em todo ambiente que tem uma recompensa, se tem um ambiente que tem uma recompensa, tem curioso. E naquele dia não foi diferente, porque tinham pessoas ali com o propósito de receber o Espírito Santo, e tinham pessoas ali com o propósito só para ver o que aconteceu. Parece que o povo viu o povo passando e falou: eu vou junto, sem saber o que é. Porque quando veio a separação, e quem não suportou, quem não esperou o tempo, desistiu de receber e foi embora, são pessoas que não estavam com o propósito de receber o Espírito Santo. Porque quando você tem um propósito de uma promessa de Deus, independente do tempo que demore, você vai ficar porque você recebeu uma promessa. Agora, quem não está nem aí para a promessa, é o primeiro vento que vai embora. Irmão, eu não vou te falar aquilo que a Bíblia diz. Até hoje ela nos ensina que a Bíblia é um quebra-cabeça, irmão. E no dia em que Cristo foi crucificado, a Bíblia diz que ele está sendo crucificado e diz assim: tetelestai, ou seja, está consumado. No mundo espiritual, existiam demônios ao redor, vendo aquela cena. E quando ele fala assim: está consumado, tetelestai, a história nos conta, a teologia, que a teoria da Bíblia nos diz, que quando ele fala está consumado, os demônios estavam com vestes, e quando ele abre a boca e fala está consumado, as vestes dos demônios são arrancadas e desce uma veste nova, limpa e branca para Cristo. E quando ele recebe aquela veste, ele sobe para o céu em seu espírito, claro. E ele sobe para o céu, e a teologia nos ensina que ele subia para o céu e os demônios estavam atrás dele. Ele passou o primeiro céu, os demônios atrás dele. Passou o segundo céu, os demônios atrás dele. Quando ele passa o terceiro céu, os demônios ficam no segundo céu, ou seja, no espaço, porque eles não podiam ir até o céu. Até que os demônios estavam procurando algo para atingir Cristo, porque Cristo já havia vencido a morte. Então eles se enfurecem, porque Cristo venceu a morte. Então eles pensaram: se eu não posso tocar em Cristo, eu tenho que tocar em algo que faça ele se sentir ferido. Até que eles olham para a terra e vê um povo reunido esperando para receber o Espírito Santo. E quando ele vê aquele povo, eles veem que tinha um povo que estava ali só para saber o que iria acontecer. E eles pedem e falam assim: então é nisso que eu vou tocar. Por quê? Porque Cristo não sente ciúme de nada, apenas da igreja. E quando o diabo viu que ele poderia tocar na igreja, ia tocar em Cristo, ele não perdeu a oportunidade, mas ele pensou que ele iria arrancar todos do propósito. Ele pensou que iria arrancar todos de receber o Espírito Santo. Mas o diabo se enganou, porque do mesmo jeito que tinham pessoas desapercebidas, tinham pessoas esperando a promessa ser cumprida.
vem lá, vai uma profecia para você. Nenhum vento que o diabo tentar irá te arrancar de receber a promessa.